É uma mistura já feita, vamos dizer assim, inaugurada pelo Raimundos e pelo Chico Science na década de 90. Você não deve ter acompanhado, mas deve conhecer bem as bandas. Sim, foram as primeiras bandas, rompeu com o Roots do Sepultura, quando eles colocaram elementos dentro do heavy metal, que era quase um tabu. Né? Então eu acho que hoje enriqueceu muito. Hoje a gente tem bandas, aí cito o brasiliense Arandu Araquá, que toca heavy metal com elementos regionais e cantando em tupi-guarani. Eu acho que essa misturada tem muito a ver a nossa cara da Baixada. Sim, eu acho que a gente lá, claro. Por exemplo, os primeiros eventos de hip hop, rap com rock, foi a gente que fez lá na década de 90, né? A gente produziu Eles Rock, a gente ajudou uma série de espaços lá, que foram a origem da Concausa, na verdade, né? A gente considera a Concausa desde a década de 80 como um aprendizado, apesar de nós considerarmos os últimos 10 anos enquanto instituição trabalhando no conceito. Para vocês, como é que a banda, como é que a música significou para torná-los visíveis na sociedade, para torná-los protagonistas na Baixada Fluminense? Ah, eu acho que a música, assim, para mim é uma coisa que ela me salva. Eu acho que sem música na vida não tem graça, assim, sei lá, a gente trabalha, a gente vive, mas sabe, aí isso é uma coisa muito emocionante pra gente.